A retenção de água na superfície da pele promovida pelos hidratantes é consequência da interação dos grupos hidroxila dos agentes umectantes com a umidade contida no ambiente por meio de A. Ligações iônicas. B. Forças de London. C. Ligações covalentes. D. Forças de polo-dipolo. E. Ligações de hidrogênio. Quer saber mais? Temos perguntas para todos os temas do Enem.